what it feel like to do that shit in real life. And now I know I got it. That's the reason no ID has signed me on a dotted, but it's. Fala aí, gente, beleza? Aqui que fala, Helena. Hoje eu tô trazendo mais um vídeo comentado pra canal. E é novamente de Call of Duty Black Ops 2. Hoje eu tô trazendo aqui um nuclear de SVU aqui. Até que bonitinho, se não fosse os Rage Quits que dominam o Brasil praticamente. Esses jogadores, tipo, brasileiros aí que não pode tomar um Versace de um cara de SVU que já corre no meio da partida. Esse nuclear podia ser, tipo, um dos nucleares mais bonitos do meu canal, porque meus nucleares, tirando o nuclear dos inscritos, só o meu nuclear, acho que seria um dos mais bonitos, porque é uma arma difícil pra caramba. E os atéticos que eu tava usando também era tipo meio que uma loucura, ó. Eu vou colocar até uma imagem aí no canto dos meus atéticos que eu estava usando, que era o SVU com hardline e tal, os perks ali, obstinação, oportunista e destreza. Estava usando dual band e pente estendido. Pente estendido tudo bem, mas quem usa dual band na SVU, ó, apenas só se for pra pegar feed. Acabei pegando o nuclear. Primeira partida tava tudo fluindo, beleza. Até que alguém do meu time soltou, acho que foi um Swarm, um Dogs, tipo, já era. Todo mundo correu da partida e tipo, ficou só aquele um cara pra seis negros, tá ligado? E eu tava no streak alto e tipo, saía rushando que nem louco, tentando fazer algo pra tentar pegar um nuclear de SVU, que não é todo dia que a gente entra no streak de SVU, né? Eu sou um cara que tem um pouquinho de dificuldade de jogar de SVU, curto bem mais a balista ou a DSR, mil vezes XPR, depois vem a SVU, porque eu acho que a SVU é uma arma ruimzinha, podemos dizer assim. Até que tinha bastante versátil, eu tava jogando com a galera do clã CMP, que me ajudou bastante a pegar esse nuclear de SVU. Eu nem tava com o headset ligado lá, eu chamei eles pra jogar comigo, beleza, vieram todo mundo. Estava no Skype conversando com meus amigos. Aí eu acabei vendo que tipo, os caras estavam soltando um mapa de streak hold, tinha um cara só soltando o Swarm, o Dogs, e todo mundo correu da partida. Eu acho que eu conseguia pegar tipo, um nuclear de SVU, tipo, em uns 4 minutos. Acho que esse nuclear aí de SVU foi cerca de uns 6 minutos e meio. Foi um nuclear demorado pra caramba. Mas tipo, trouxe pro canal porque foi no nuclear de SVU, tá ligado? Que é difícil pra caramba pra pegar. Então, gente, eu vou tentar pegar outro nuclear de SVU. Vou deixar ela pra as últimas, eu vou tentar pegar com todas. Com todas é foda, com todas. Depois eu trago de novo de SVU, tipo, menos Rage Quit, tá ligado? Por causa dessa comunidade de merda aí dos Rage Quitters aí, que acham que não pode tomar nenhum Versace, nenhum Logs, nada, que já mete o pé da partida. Eu já tinha três, daqui a pouco só vai ter um cara na partida. Eu chego a cortar o vídeo uma hora aí, tipo, porque eu só fica correndo tipo atrás de um cara e tipo fica chato pra caramba. Então uma hora que entra aí, tipo, já tá chegando na parte que eu cortei. Eu já cortei pro segundo round Domination aí na Raid 6x6, tá, gente, que eu esqueci de falar. Aí você pode ver, entrou mais dois negros, ainda ficou com três caras na partida. Tipo, eu tinha que sair rushando pra caramba. Acho que eu tava cerca de uns 15 kills e tipo, faltava pouco pra acabar a partida. Tento até roubar a kill dos amiguinhos, ó, só de ver. Aí nessa hora até que tava entrando uns caras, mas ainda novamente um cara do nosso time solta novamente o Dogs e o Swarm, se não me engano. E todo mundo corre novamente e só tinha um cara. Eu consegui tipo, pegar o nuclear tipo, no último ponto, tipo, 198 pontos de domination, tá ligado? 30 segundos pra acabar a partida praticamente. Eu fui lá e consegui pegar o nuclear, mas tipo, foi um nuclear até que bonito, podemos dizer assim. É um nuclear com uma arma difícil, mas a culpa não é minha dos caras ser arregões nesse jogo, por ser tipo, os caras noob mesmo, que praticamente entra no jogo, não, olha isso, nossa, a hora quase morri, que não pode tipo, tomar um Versace que já corre praticamente. Você pode ver que eu vou rushando que nem louco toda hora, não, tipo, até com SVU eu vou rushando, eu tenho paciência de ficar parado. E tipo, os caras vai lá e corre da partida. Se ninguém corresse dessa partida, acho que seria um nuclear muito bonito de SVU. Seria um do nuclear mais bonito do meu canal. E se vacilar, até um nuclear mais bonito de SVU brasileiro. Praticamente, tipo, eu acho que tem bem. Tem, acho que, tipo, acho que não tem nem uns 15 nuclear de SVU no YouTube aí. Que eu poder procurando. Tem de um canal aí que eu esqueci o nome. Que ele pegou o nuclear de SVU no PC, que ele joga muito bem também, curti bastante o nuclear dele de SVU no PC. Você pode ver, gente, que tipo, eu tava, caraca, vai acabar a partida, o cara soltou o Dogs novamente, ó.
Pode ver, falei, caraca, esse cara vai dar rage quit. Tá, tipo, quase acabando a partida, eu saí rushando. Eu matei com a cap também, tá, gente? Mas era o único modo, tipo, de sair correndo. Roubei o kill do Dogs ali, ó. Sou muito vida louca, mano. Roubei o kill do Dogs, eu tinha que sair, matar alguns da cap. Acho que eu não tenho nem cinco pessoas da cap. Foi o resto tudo na SV1 e na C4. Praticamente, acho que foi 3 na C4. 4 na cap, o resto tudo de SV1. Foi até que bem equilibrado, lógico. Mas, tipo, a mesma coisa de você ver aquele nuclear, tipo, de... Deixa eu ver uma arma difícil. De Chicão, vai, suponhamos. Chicão acha uma arma difícil pra caramba. Eu já vejo, tipo, o cara bate, tipo, 15 na Chicão, o resto é tudo na C4, praticamente. Tipo, ele usa, tipo, oportunista, bate o cara lá, taca C4, bata outro e vai atacando C4 do cara até, tipo, dá umas horas, tipo, mata, tipo, 20 na Chicão, o resto tudo na C4 e na secundária. Foi o nuclear, eu acho que foi bem bonito, gente. Tá quase chegando um fim aqui. Desculpa qualquer coisa aí por causa dos Rage Creators, tá, gente? Peço desculpa pelo nuclear ser um pouquinho lerdo, mas conta com o seu like aí, gente. Se vocês curtiram, dê um like. Vamos tentar chegar mais ou menos os 130 likes aí. Eu acho que foi um vídeo bom, é uma arma difícil. Eu acho que valeu a pena trazer para o canal, pra eu mostrar também como que esses brasileiros são... Comunidade brasileira que joga Call of Duty são praticamente os merda. Aí eu já tinha até desistido. Falei, ah, só tem o cara, vou ficar correndo pra quê? Vocês podem ver, comunidade brasileira é uma merda. Os caras dão umas rage quit que joga. Toma Versace pro cara de SVU ou toma um Dogs, praticamente já corre pra. Tipo, é ridículo. Aí vocês podem ver, pegando um clash, gente. Valeu, fui!